Obrigado a você que assistiu esse vídeo até aqui. Porra, mano, não saia daqui sem deixar o seu like aqui abaixo, sem postar aquele comentário. Eu fico muito feliz, mano, ver o vídeo com muitos likes. É muito bom pro canal, a divulgação. Eu fico feliz, o ego do YouTuber aumenta, porque você... O tempo que você demora editando, se dedicando, tá ligado? A fazer vocês felizes. Então, mano, não saia daqui sem deixar seu like. Fechou, moleque? Mano, tá aparecendo uma bolinha aqui desse lado aqui, mano. Clica nela, se inscreve no canal pra você não perder os próximos rolês, mano. Desse lado aqui, tá aparecendo dois vídeos pra vocês aí assistirem, né? Lógico, depois desse aqui, se você não assistiu esses aqui, assistam, que os rolês daqui é mais chave do Brasil. O bonde dos Dogmal tá apenas começando. Tamo junto, família. Não esquece de me seguir nas redes sociais pra você saber quando tem vídeo novo, trocar ideia comigo, dar sugestões de vídeos, de rolê, etc. Vem com nós, tamo junto. E até o próximo episódio.